Ok, muito boa tarde a todos, obrigado por estarem aqui. Hoje temos o grande prazer de receber no Viveiro da ESAD o professor do Instituto Politécnico de Lisboa, professor adjunto, Nuno Monge, com formação académica em design de produto e design de equipamento. O professor vem partilhar connosco alguns exemplos de produtos que desenvolveu durante o desenvolvimento da empresa Ortic, que é o Kickstarter fundado em 2007 pelo professor e que terminou em 2015. Ele vem partilhar alguns exemplos dos produtos das suas experiências. Obrigado, boa tarde. Eu, como já terão reparado, estou um bocado sem voz, por isso que peço, não sei se conseguem ouvir todos ou não. No fim de semana não conseguia falar muito bem, pronto, estou a recuperar, mas espero que corra tudo normalmente. Eu acho que relativamente ao espaço, acho que o espaço sinto-me bastante em casa, como entusiasta de desporto de outdoor. Estou perfeitamente bem, tranquilo, acho que o espaço é muito bem escolhido. O que eu vos vou apresentar passa um pouco pelo meu percurso desde que acabei a faculdade até aos dias de hoje, no âmbito da minha atividade de profissional de design, cruzando-a com a experiência de docência e focando depois um pouco na parte da Ortic, que foi a experiência mais diversificada e se calhar relevante para designers de produto que eu vos posso mostrar. Eu tenho uma apresentação mais ou menos preparada e depois tenho alguns ficheiros, consoante o que forem perguntando, eu posso mostrar-vos algumas coisas. Ora bem. A nível de habilitações académicas, o que é que eu fiz? Eu comecei por tirar um curso de design de equipamento. Na altura, os cursos eram de 5 anos. O meu começou como bacharelado de 3 anos. E estudei na Lusófona durante 3 anos de equipamento e foi o ano em que o curso se iniciou. Ou seja, todos os anos do meu curso foi a primeira vez que havia aquele ano do curso. Portanto, isso acarretava sempre dificuldades que não estava tudo pronto, ou algumas coisas que não estavam ainda otimizadas. Portanto, toda a minha meu percurso de aluno foi uma constante. Só tivemos oficinas no terceiro ano, computadores no segundo. Photoshop só vi no quarto ou no final do terceiro ano, mas as coisas conseguiam-se fazer. E eu acho que essas contrariedades que foram necessárias ir resolvendo acabaram por marcar um pouco o meu percurso profissional também. Então, como disse, estudei equipamento. O curso na altura era de 3 anos. O último ano escolhíamos produto gráfico ou interiores. Eu fiz o curso de equipamento ou produto em 3 anos. Depois fiz um ano de design gráfico, fiz um ano de design de interiores, em que fui para Milão para fazer Erasmus. Quando regressei, o curso tinha aumentado para 5 anos, então depois fiz a licenciatura em Equipamento e Espaço. Então, tenho uma formação mais ou menos diversificada nas três áreas, chamadas três áreas de design. Posteriormente, comecei o mestrado na Faculdade de Arquitetura em 2004, foi quando comecei a abrir a minha primeira empresa também, então fiz o ano curricular e a tese ficou por fazer até hoje. E recentemente, que comecei em 2013 doutoramento na Faculdade de Arquitetura, em que faço investigação na Universidade Nova de Lisboa, na Ciência dos Materiais, com a parte no técnico, no Centro de Fusão de Plasma, um dos orientadores, mas a parte principal é na Universidade Nova, na FCT. A nível académico, comecei como monitor quando estava a estudar, no ano 2000, depois comecei a dar aulas. Quando acabei o curso, como professor sendo estagiário até 2013, e depois iniciei no IPL em 2014, e ali a timeline vai até 2016, foi quando fiz as provas de especialista. No momento agora sou professor adjunto e estou encarregue na área de produto e design de inovação, são as disciplinas que eu estou mais ligado. A nível profissional, tive uma pequena experiência numa empresa de comunicação, estive lá 6 meses. Depois saí para a Design Logia, Design Global, que era uma empresa que trabalhava muito a área do branding. Eu, quando acabei o curso, sentia-me menos à vontade nos interiores e nos espaços, então quis ir trabalhar para essa área para melhorar.
e estive lá até 2014. Depois, quando despedi-me em 2014, quando abri a Malmaria, e o meu patrão pediu para voltar, então voltei, tive um interregno de 2 meses, voltei à empresa por mais um ano, mas só em part-time, porque já tinha o meu gabinete. Mas como os prazos não duplicam e eu só estava em part-time, tinha trabalhado mais depressa, não despedi-me outra vez em 2015 e não olhei mais para trás. E depois em 2007 surgiu o projeto da Hortico, que durou até 2015. Atualmente sou professor. A minha atividade está relacionada com o trabalho do doutoramento, que se sobrepõe literalmente com a atividade de docência, com todas as dificuldades que isso acarreta, e mais uns projetos que vou querendo fazer pelo meio, tentando acabar. Mas vou-me focar principalmente neste período profissional. A primeira empresa que formei era a Malmaria, que era um gabinete de design para branding, em que fazíamos logotipos, stands, lojas, folhetos, tudo um pouco para marcas, que era um pouco o que eu fazia na designologia, que são projetos muito curtos, tenho que fazer um stand numa semana, uma semana e meia, 2 semanas, não num semestre, como acontece às vezes na faculdade, ou em metade do semestre, mas dava-me gosto trabalhar nessa área, estava mais à vontade, é uma grande aprendizagem, porque o ritmo é muito elevado, trabalho sempre com marcas diferentes, mas chega a um ponto em que começamos a ficar um bocado saturados. Mas o trabalho acaba por ser interessante, embora não haja aquele tempo de pensar de facto nos projetos. Vou correr só alguns projetos muito rápido para ver o tipo de coisas que se faz, de identidades, stands, quiosques, expositores. Eu acho que nenhum destes projetos demora mais de 2 semanas, 3 a fazer. Um dos projetos era o do Hortico. A empresa surgiu em 2007, mas o plano vinha a correr já há uns anos, desde uns anos anteriores, em que fizemos umas pequenas peças, colaborámos no ITIT, que foi o primeiro produto que lançámos. O nome do produto, a marca, os folhetos, caixas, etc. Recebeu alguns prémios de design, mas continuava a fazer este tipo de trabalho que fosse relativamente interessante e dava algum dinheiro, mas não era aquilo que me dava de facto mais prazer. E eu queria, de facto, era fazer o que me dava na gana, e não queria estar a pensar o que é que os clientes queriam, ou o que é que o diretor de marketing pediu para fazer. Não era isso que, de facto, me dava prazer, embora não tenha problema nenhum, mas eu gostava de estar mais livre para fazer aquilo que eu queria fazer. Tinha a sorte de estar na faculdade, que me dava disponibilidade mental e financeira para o fazer, então comecei a dedicar-me mais ao artigo. Como é que o artigo surgiu? A Hortico foi fundada por três promotores, ou seja, três empreendedores, como se chama hoje, que tinham um projeto de empresa, mas não tinham dinheiro, e foram procurar pessoas que tinham dinheiro, mas não tinham projetos de empresa. Então faz-se um casamento com divórcio marcado para fazer um projeto em conjunto. Desses três promotores, juntaram-se a 4 business angels, que são pessoas privadas que investem o seu dinheiro pessoal em projetos, em empresas. E depois tivemos financiamento de uma capital de risco, uma venture capital, que são aqueles que têm mais dinheiro. Por norma, o nosso primeiro investidor foi aqui este senhor, que é o Paulo Feig, que foi fundador também da Protodesign, que acreditou no meu sócio, que fundou a empresa comigo, investiu 10 mil euros, meteram-se num carro e foram para a Alemanha ver uma feira de outdoor. Quando voltaram, trouxeram muitos cartões de pessoas interessadas, com alguns protótipos que tinham feito. Eu juntei-me ao projeto. Fomos procurar capital de risco, encontramos uma empresa que fazia angariação de capital e que do presidente da Federação Nacional de Business Angels, que investiu ele e arranjou mais 3 investidores, que investem até cerca de 50 mil euros, os Business Angels. As capitais de risco investem depois milhões ou centenas de milhares, etc. Que não foi o caso, infelizmente, no nosso projeto. Quando a empresa foi formada, faz-se um conselho de administração, que participamos nós éramos o presidente e vice-presidente, depois há os vários vogais que não participam na gestão operacional da empresa, participam nas decisões estratégicas, onde é que se há de investir, onde é que se vai investir o dinheiro, mas não estão na gestão corrente da empresa. Eu estava encarregue do design de produto e comunicação, e depois, como empresa, éramos só nós, marketing, logística, distribuição, vendas, é tudo feito, temos que fazer um pouco de tudo. Mais à frente conseguimos contratar mais pessoas para a área de produto e comunicação, depois para a parte também operacional da empresa. Mas neste tipo de projetos e muitos outros, em que a equipa é pequena, temos que pôr o chapéu ou do designer, ou do comercial, ou do recepcionista, ou da pessoa que vai tratar das coisas de um armazém, ou que vai entregar produtos não sei onde.
Então, essa diversidade de papéis que temos que desempenhar acaba por nos dar um conhecimento muito grande de como é que uma empresa funciona e como é que é preciso para pôr a funcionar e como é que temos que ultrapassar os obstáculos. É o que eu chamo de fazer um MBA, Learn by Doing. O que é que nós fazíamos? Isto são algumas imagens de catálogo. Isto é o catálogo de 2009, foi o primeiro que fizemos. Já com a primeira versão da tenda. O primeiro produto que lançámos foi este, foi o ITIT, que é... Um momento de animação. O ITIT é o quê? O ITIT é um acessório para fogões de montanha. Porquê é que ele é importante? Parece um abajur. Quem é que já praticou atividades de... Quem é que já acampou na neve? Ou que já fez campismo em autonomia de 2, 3 dias? Se tiverem autonomia 2, 3 dias, não levam água para esse tempo todo. Levam água para o primeiro dia, depois têm que beber água do rio, ou se tiverem neve, fundir neve para ter água. Nunca usem neve amarela, um conselho, sempre branquinha. Mesmo a branquinha pode ter surpresas lá dentro, às vezes, mas derrete-se neve para ter água. Em altitude, o corpo desidrata muito rapidamente, então temos que nos hidratar bastante. Para terem uma noção, o João Garcia Alpinista devem conhecer, com certeza. Num cenário normal, com fogão normal de montanha, ele tem que passar 4 horas por dia a derreter neve. Em altitude, os fogões de montanha são pouco eficientes, há menos oxigênio, há pressão atmosférica. É perigoso derreter neve dentro da tenda, porque se o fogão cai, queima-nos a tenda e a tenda desaparece num instante. Portanto, deve-se derreter a neve e cozinhar fora da tenda. Fora da tenda, está mais vento, leva o calor para longe do fogão, é um problema. Então nós, que na faculdade tínhamos algumas ideias, eu quando era monitor na faculdade, um dia que estava na carpintaria ou na serralharia, entrou para lá um rapaz que ia para a casa de banho, mas que era à porta ao lado, e ficou assim espantado de estar numa serralharia na faculdade, porque ele era de engenharia do ambiente, e perguntou-me o que estávamos ali a fazer, eu expliquei-lhe qual é o curso de design de produto, e ficámos amigos, ele tinha umas ideias que queria desenvolver. Ele era alpinista, eu escalava, que a escalada é desportiva, é sem neve, sem gelo, sem nada disso, mas é o nível de dificuldade que é o desafio, em alpinismo é a missão que é o desafio. E então ficávamos por lá inventar coisas, a resolver problemas. Fazíamos uma tertúlia de inventores, problem solving, e ficávamos até às 3, 4 da manhã. Inventámos um patilhão de um veleiro para reduzir o atrito na água, para vender aos veleiros da America's Cup. Fizemos um plano de ascensão dupla em montanha. Inventámos uma parafernália de coisas, e uma delas foi isto, ou seja, tínhamos que resolver o problema de como é que havemos de otimizar o gás que levamos para fundir neve em altitude, em segurança. Então começámos a procurar materiais que fossem resistentes ao fogo, para fazer uma espécie de protetor de vento que fosse compactável, leve, durável, para levar com o fogão. Nós com este aparelho, depois podem ver aqui as instruções, se não me digo nenhum erro, com 7 nós de vento, com um cartucho de gás deste tamanho, conseguimos com o ITIT ferver cerca de, acho que é 9, 10, 11 litros de água. Sem isto, são para aí 2 ou 3. Como é que isto funciona? O material que usamos dois materiais. Nós fizemos vários testes de materiais para ver o que é que seria mais resistente. Este material exterior aqui é o material que os bombeiros usam nos fatos, que é o Nomex Outer Shell. É um material resistente ao fogo, mas não é antifogo. Resistente porque com muito calor começa a perder a cor. Não arde, se houver muito mais calor começa a fundir, mas é resistente ao calor, é fire retardant. Este aqui é antifogo. Este é feito com carvão, que é muito mais resistente ao fogo, só que mecanicamente é pior. Se costurarmos muito, começa a ser quebradiço. Então temos que ter um material exterior que dá resistência mecânica e um material interior que dê uma proteção melhor para o fogo. Como é que isto funciona? Todos conhecem aqueles fogões camping gás de campismo, certo? Pomos o cartucho aqui dentro. Depois temos umas tirinhas de velcro para o segurar. Ele fica assim. Enroscamos depois por cima o fogão e podemos pendurar isto na tenda, numa árvore, em qualquer lado. Pronto.
funciona assim. Pomos a panela cá dentro, não pode ser muito grande, tem que ter uma margem para o calor sair, mas isto mantém o calor dentro, próximo da panela. Ou seja, se cozinharmos dentro da tenda, que não convém, porque depois há a questão do monóxido de carbono, aliás, do dióxido de carbono que se pode acumular, tem que haver ventilação, mas havendo ventilação, podemos ter isto da tenda. Se isto cair, a tenda não vai arder, está protegido, perdemos a sopa, não se perde a tenda. Se cozinharmos fora da tenda, também manter o calor aqui dentro é mais eficiente. E depois de tudo, ele é perfeitamente compactável. Ou seja, eu giro e ele fica deste tamanho e posso amarfanhá-lo e pô-lo na mochila, não se vai estragar. Portanto, e na altura não havia nada próximo disto, havia umas folhas de alumínio que se punha à volta do fogão, tinha que ter uns pezinhos e uns tripés e tal, mas não era assim muito prático, não era assim muito maltratável, ao contrário disto, que é só tecido. E começámos a fazer uns protótipos com o material correto para ver se angariávamos financiamento. Como era um produto novo, uns amigos nossos falaram-nos, uns colegas escaladores e alpinistas, dizíamos que devíamos patentear aquilo e tal, registar. Fomos, o Pedro, que a ideia original era dele, Pedro Carradinho, o meu sócio, conseguiu patentear isto por 8€, com uma história engraçadíssima. No INPI falaram-lhe em capital de risco, fomos procurar aqueles investidores e então o processo começou por aí. Como é que ele patenteou isto por 8€? A patente em si tem um custo. No ensino superior não se paga, mas fora disso paga-se. Havia um decreto-lei qualquer para incentivar a inovação junto das pessoas sem recursos, ou seja, pobres, que se não tivessem rendimentos, tinham isenção de taxas, pagavam 8€. Os pais dele tinham imenso dinheiro, não lhe davam muito dinheiro a ele, portanto ele era pobre. Estudava, não tinha rendimentos, conseguiu ir à junta de freguesia, chateá-los até lhe darem um atestado de pobreza. Ele, com esse atestado de pobreza, registou a patente do ITID por 8€. Quando nós fundámos a empresa, tem que se escolher que percentagem cada acionista ou cada sócio, na altura sócio, fica, que parte é que tem da empresa. E isso depende do dinheiro que investem na empresa. Se vocês investirem 100.000€, têm 100% da empresa. Se houver alguém que investe 900.000, vocês têm 10% da empresa. Certo? Ficam com a maioria e a empresa deixa de ser vossa, embora o negócio dependa de vocês. Nós tínhamos investido 8€ nisto. Entretanto, o Paulo Feio e o Pedro tinham ido à Alemanha, conseguiram uma série de cartões, eu tinha feito os folhetos e tal. E esse trabalho, juntamente com a avaliação do potencial da patente, foi avaliado em cerca de 90.000€ e isso foi a nossa entrada na empresa. Ou seja, entrámos em espécie, porque isto tinha um valor intangível, mas chama-se o goodwill, e esse goodwill é avaliado naquilo que os investidores acreditam que pode dar, então isso foi essa a nossa entrada na empresa. Depois há várias formas de negociar quanto é que vale cada ação, e depois é outra conversa. Entretanto, começámos com o ITIT. A primeira feira que fomos, a empresa foi fundada no dia 11 de julho, e no dia 20 e tal de julho havia uma feira, a maior feira da Europa, e a essa altura não conseguíamos ter stand. Mas tínhamos que ter investidores, aliás, porque o nosso plano de negócios, muito bem feitinho, impecável, tinha uma necessidade de financiamento de 400.000€. E começámos a empresa com 7.500€. Investiu-se isso para ver se dava ou se não dava, e percebemos que se nós não mostrarmos alguma coisa com este dinheiro, não vamos ter mais dinheiro, a empresa morre. Então a empresa começou a funcionar no ateliê da Malmaria, que era a outra empresa que eu tinha, e uma semana depois tínhamos a feira, arranjámos 30 protótipos que tínhamos feito na Dona Lourdes, que era a nossa costureira, que fazia estas coisas, com o tecido correto, mas feito na costureira. Metemos no carro, acampámos à porta da feira, num camping que havia lá, num campo de futebol, e eu levei a trotinete do meu filho, o Pedro comprou uma trotinete para ele, fizemos umas t-shirts e procuramos distribuidores com a marca, etc. Levámos isto pendurado na trotinete, íamos pela feira, as feiras são, a nossa fila tem 4 pavilhões, aquelas têm 16 pavilhões, são enormes. E quando vimos uma pessoa cheia de catálogos, o Minhardo estava a comprar coisas, parávamos a pessoa literalmente no corredor, dizíamos, olha, temos isto e tal, serve para isto, você tem uma loja, é distribuidor, o que é que faz? E reunimos no café, nos corredores, e trouxemos uma encomenda de 5.000 unidades do Canadá, mais umas tantas da Europa, e uma pilha de cartões assim de pessoas que queriam comprar isto. Nós ainda não sabíamos quanto é que isto havia de custar. Nem sabíamos bem quanto é que isto havia de custar em produção em série. Tínhamos uma ideia.
e demos um preço de referência. Mesmo assim, eles acreditaram no projeto e esse interesse no produto e a confiança que lhes conseguimos de alguma forma transmitir com as nossas trotinetes fez com que os investidores investissem mais 50 mil euros. Com esses 50 mil euros, aliás, na semana seguinte, esta feira, fomos para os Estados Unidos e fizemos a mesma coisa. Aí já conseguimos um espaço, que era a porta da casa de banho. Como toda a gente ia à casa de banho, muita gente passou pelo nosso micro-stand, levámos um pop-up. Mas o cenário foi semelhante. Quando voltámos com esses 50 mil euros, começámos a fazer mais protótipos daquela tenda e de roupa, etc., e outras coisas para conseguir mais financiamento para dar o passo seguinte. Ou seja, fomos sempre de round em round de financiamento, tentando cumprir objetivos. O que é que tínhamos no primeiro catálogo? Tínhamos o Eat It, tínhamos uma tenda para duas pessoas, de expedição. A marca é uma marca de outdoor, mas não é uma marca de... não se posiciona por tipo de artigo. Muitas vezes vocês veem que uma marca é uma marca de roupa, uma marca de mochilas, ou uma marca de tendas, ou uma marca de colchões, ou de bicicletas, ou o que for. Nós éramos uma marca de alpinismo. Ou seja, trabalhamos para aqui, para esta zona da montanha. Seja com o Heat It, seja com o colchão, seja com qualquer coisa. O facto de nós chamarmos o artigo for Alpine Use, para quem está dentro do meio, ser para uso alpino já é uma afirmação. Ou seja, nós temos dois tipos de ascensão. A ascensão himalaísta, que é o que se vê nos Himalaios, ou seja, como se vê no campo base do Everest, às vezes vê-se assim nas notícias, estão no base camp, vão os Sherpas, montam o campo 1, ou vão os atletas montam o primeiro campo, depois descem, fazem a aclimatação, vão para o campo 1 com as coisas para montar o campo 2, voltam para baixo, fazem a aclimatação, vão para o campo 2, depois fazem cume, depois voltam. Isso é o estilo himalaísta. O estilo alpino, que começou na Europa, nos Alpes, como o nome diz, é um estilo fast and light, ou seja, não há campos de aclimatação, ou seja, vai-se do bocado baixo até lá acima, o mais rápido possível, da forma mais eficaz possível. Para isso acontecer, não se leva backups de material, o material que se leva não pode falhar, e as coisas são muito mais técnicas. Ou seja, há um produto ser para uso alpino, quer dizer que tem que cumprir aquilo que é suposto fazer. Então, a nossa assinatura tinha a ver com isso, para afirmarmos o que é que nós queríamos ser. Tínhamos algumas peças de roupa que produzimos, mais para ver se havia interesse ou não, porque o mercado do outdoor 50% é roupa, mas a nível financeiro é muito oneroso, porque temos que lançar coleções de primavera, de verão e inverno, de primavera, verão, outono e inverno, em grandes quantidades, e há muita publicidade envolvida, mas queríamos ver se haveria ali coisas para fazer ou não. Tínhamos alguns, tenho ali um casaco na mochila, se haveria interesse de fazermos isso ou não, se a concorrência era muito grande, se os distribuidores que poderíamos ter, se gostariam de comprar isso, mas os que fizemos alguns protótipos para nós usarmos e usarem os atletas que eventualmente iríamos patrocinar. Foi para testar. Depois fizemos, na segunda-feira que fomos, ganhámos um prémio IF da Feira Outdoor. Fizemos o Tupac, que é... Desculpem o barulho, vou ter que passar outra vez para ali. Vou levar esta já. É mais fácil. O Tupac é uma tenda também, que não tem estrutura. Porque muitas vezes, se formos fazer uma atividade de um dia, neste tipo de cenários, podemos ser surpreendidos por uma tempestade. E vemos muitos acidentes de pessoas que se perdem, ou pessoas que foram apanhadas por mau tempo e não encontraram o caminho, ou que não conseguiram voltar e têm que pernoitar ou estar à espera do resgate ou algo durante algum tempo. Então quisemos fazer um produto que fosse uma espécie de abrigo de emergência para uma pessoa ou duas se conseguirem proteger durante umas horas ou durante uma noite. Depois reparámos que as encomendas que tivemos eram de alpinistas muito técnicos que queriam usar este produto, não como emergência, mas como estratégia de ascensão. Ou seja, em vez de levarem uma tenda daquelas, levavam isto. Aquela pesa 4 kg, esta pesa 500 gramas. Para terem uma ideia, voltando a falar no João Garcia, que escala sem oxigênio, como se deve escalar, não é? A partir dos 7.500 metros, a cada passo que se dá, tem que respirar 20 vezes, devido à falta de oxigênio. Então, é muito duro. Há alpinistas que cortam todas as fitinhas das mochilas para poupar umas gramas. Tudo o que se consegue poupar é muito relevante na atividade ou no sucesso da atividade. Então, esta tenda que nós fizemos funcionava. Vou tentar aproximar aqui. Depois posso mostrar as instruções. As pessoas entravam por baixo, como se fosse um saco, encostam-se para trás uma frente à outra, e quando se encostam, o tecido segura-as e elas são a estrutura
a estrutura da tenda. Depois posso mostrar uns desenhos, ou se alguém quiser experimentar, estão à vontade. Depois fizemos também dois colchões, um para o corpo inteiro, com o recorte do corpo para poupar peso, e um só para as costas, porque se quisermos poupar peso, pomos a mochila debaixo das pernas, a corda na cabeça, ou o casaco, e não precisamos de mais colchão. Então, só para a parte central do corpo tem que estar mais quente, o resto desenrascamos de outra maneira. E assim conseguimos poupar umas 150, 200 gramas. Nos catálogos posteriores começámos a fazer outros produtos. Fizemos uma tenda, aquela tenda tem duas camadas de tecido, a tenda interior depois leva um duplo teto, que é o teto impermeável. Depois fizemos uma tenda só de uma parede, em Gore-Tex, que é uma membrana que é respirável e impermeável. Como não quisemos pagar os direitos à Gore-Tex, chamámos-lhe X-Tex. Decidimos na semana anterior e pusemos no catálogo. E foi engraçadíssimo que em 100 pessoas, só duas é que nunca tinham ouvido falar no X-Tex. As outras todas conheciam perfeitamente, era um material fantástico, espetacular, com logotipo, trademark e tudo. Mas fizemos esse produto que era muito mais rápido de montar, muito mais pequeno, mesmo tipo de estrutura, mas mais pequena, ou seja, mais forte, e que podia-se adaptar à forma como se usava, tal como aquela um pouco. E depois fizemos como o mercado no alto da montanha não é tão grande, pouca gente pratica atividades em condições extremas, tivemos que começar a descer a montanha. Então começámos a planear um tipo de tenda, que não sabíamos como é que havia de ser, porque a nossa primeira venda foi para o Japão, só 3 anos depois é que vendemos em Portugal. E o distribuidor japonês, que representava a nossa marca no Japão, queria um produto de trekking, de média montanha, para ver se conseguia vender mais. E não sabíamos o que é que havíamos de fazer de novo, que nunca tivesse sido feito, porque o nosso core era condições extremas, tendas super resistentes, aerodinâmicas, confortáveis, espaçosas, leves, adaptáveis, mas em média montanha tínhamos menos ideias. Mas reparámos que, ao contrário das expedições alpinas e himalaístas, em média montanha o número de pessoas pode ser mais variado. Ou seja, podemos ter uma, duas, três tendas, não é sempre uma equipa de dois ou três, chama-se uma cordada, que vão sempre praticar a atividade em conjunto e é sempre aquela equipa. Aqui é diferente. Então fizemos umas tendas que se podiam juntar. Ou seja, temos a tenda. Às vezes temos o vestíbulo também, pode ser separável ou não. Então fizemos uma tenda que o vestíbulo era separável, que se podia juntar com outra tenda. Os próprios vestíbulos se podiam juntar um com o outro. Podíamos ter uma tenda comunitária, não tão grande como esta, em que podíamos anexar várias tendas, ou seja, todas as tendas e todos os acessórios tinham a mesma conexão, era como Lego com tendas. Então podíamos ter aqui uma tenda sozinha ou várias tendas juntas. E era um produto para 3 estações. Depois, a nível da minha colaboração e papel na empresa, tinha a ver com a parte da comunicação. Não era isto, nada disto era feito só por uma pessoa, havia uma equipa de várias pessoas que iam fazendo. Eu coordenava a parte de design, o Pedro Carradinha a parte do desenvolvimento de produto a nível técnico. A parte dos manuais foi muito importante, porque uma tenda destas, normalmente o manual são 3 ou 4 folhinhas com os perigos e as questões da garantia. Diz onde é que as varetas se enfiam, não diz muito mais. Nós desenhávamos muito as instruções, porque as nossas tendas podiam se montar de várias maneiras e usar de várias maneiras. Então, queríamos comunicar isso e ser eficientes a comunicar isso. Aqui vê-se melhor a questão do tupé. Temos um saco, entram 2 pessoas, encostam-se para trás e segura-se. Na segunda versão já propusemos uma estrutura opcional que a pessoa podia montar para a tenda se manter erguida quando não está lá ninguém dentro. As várias formas de montar, etc. Esta algumas instruções também das tendas e do Tupac, os websites. Tínhamos que fazer a nível de comunicação outra parte importante da empresa, que nós ligamos muito à parte do produto e da comunicação, mas temos que tratar também da empresa, das necessidades de financiamento, da gestão em si, mas tínhamos também que comunicar com os acionistas o que é que estávamos a fazer, quanto dinheiro é que íamos precisar, e fazíamos algumas apresentações de funcionamento da empresa, como é que o projeto surgiu, para angariar mais financiamento em Portugal e lá fora. Os relatórios de gestão, com a parte de tesouraria, contabilística, etc., que é importante, é uma parte que nós não gostamos, mas é uma parte muito importante nós sabermos como é que funciona. Haverá especialistas que depois a fazem, mas nós temos que saber como é que temos que dialogar com esses especialistas. Tal como vocês têm que aprender carpintaria, serralharia, fotografia e tudo isso, mas se fizerem um trabalho, se calhar mais profissional, vão falar com profissionais dessas áreas, mas aqui tem que aprender como é que funciona. Na parte financeira é um pouco assim também. Eu dei por mim a planear produtos em Excel, quanto é que podia gastar em fitas, em conectores, em elásticos, etc.
Fiz a parte do website também, que foi sendo feita. Filmes publicitários, apareço em alguns deles, assim. Depois a parte das feiras. Nas feiras tivemos que inovar também, porque o espaço de feira é muito caro. Para ter uma noção, se calhar uma feira na Alemanha que nós íamos, o outdoor em julho, um stand de 3 metros por 3 metros, pá, custava-nos uns 12 mil euros, 15 mil euros, e pá, para nós, uma empresa pequena, com pouco dinheiro, isso era caro. E tendas ocupam muito espaço, nós queríamos expor as tendas todas. O que é que nós reparamos? Reparamos que os stands faziam uma espécie de círculo, uma espécie de O, todos envidraçados para o centro, que havia uma zona de relvado no meio, onde se montavam os restaurantes, e patrocinadores, mas as empresas que participavam na feira não montavam lá nada. E o espaço era muito mais barato do que o interior. Então decidimos, nas feiras de verão, alugar só o espaço cá fora, como aqui, e punhamos as tendas e reunimos dentro das nossas tendas. Tínhamos uma tenda maior. Quando era de inverno, tínhamos as tendas cá fora para mostrar o espaço e tínhamos um stand pequenino no interior para reuniões sem neve, com menos frio. E depois construímos nós próprios o stand no escritório, fazíamos stands em cartão que depois cobríamos com papel ou cartaz ou as alcatifas do chão e outras soluções, e conseguimos levar o stand na bagagem de mão. Este stand de 100 metros quadrados foi na bagagem de porão, em que simulámos uma estrutura tenda à semelhança disto, com 5 metros de altura, 10 metros por 10 metros, fizemos umas peças para ter a marca ao alto, mas a estrutura que ocupava esse espaço eram tubos de 2,5 metros do aqui, a imitar a nossa estrutura de tenda, que era uma solução nova de estrutura, e funcionou. Não pagámos stand, o stand custou 100 euros, 100 metros quadrados de stand, e o transporte estava incluído no preço do bilhete de avião. E conseguimos ir resolvendo problemas desta forma. Os desenhos técnicos. Não cumprimos nada do que se aprende na faculdade. Eu acho que hoje em dia o desenho técnico é um bocado relativo também. Eu incentivo os meus alunos a fazer, mas à medida que nos aproximamos da fabricação digital, não temos que comunicar um desenho com ninguém. Mandamos um ficheiro 3D, que é uma máquina, o constrói cada vez mais. A indústria está mais perto de fazer produto acabado através da fabricação digital. Ainda não estamos lá, mas estamos a caminhar para lá. Nós nunca tínhamos visto como é que se fazia um desenho técnico para uma fábrica de tendas. Nem sabíamos quem é que iria fabricar. Os produtos eram feitos na Ásia. Nós reuníamos com os fabricantes de tecido e de varetas, que eram coreanos ou japoneses. Havia uma fábrica na China que tínhamos escolhido para fazer a confecção, a parte da costura. Outras fábricas tinham outros componentes, como os feixes, como estes, as fivelas, os conectores, etc. Mas o próprio comercial da fábrica falava mal inglês. Quem ia costurar ou fazer, não sabíamos como é que ia ver os projetos. Podiam tirar fotocópias ao caderno de encargos e dar, e podia faltar a legenda. Regras como, por exemplo, não se põe unidade de medida junto da cota, certo? Nós punhamos milímetros em todas as cotas, porque se apagassem a fotocópia, eles faziam aquilo em centímetros, podia acontecer. Então, muitas regras destas, super redundantes, não fazíamos nada. Depois, por exemplo, também, como os produtos eram muito, tinham que ser feitos de determinada maneira, fazíamos quase uma banda desenhada de como é que aquilo se monta. Ou seja, põe o tecido, dobra o tecido, põe uma peça, cose aqui, vira ao contrário, cose ali. Os cadernos de encargos eram assim desta grossura. Depois vimos a saber que os cadernos de encargos dos nossos concorrentes eram uma folha de Excel com planta e alçado, os materiais e eles que se desenrascassem. Mas nós conseguimos ter um produto pronto em 6 meses e a nossa concorrência demorava cerca de 2 anos. E o que para nós era bom. Por sermos muito detalhados na forma como comunicávamos informação, e porque se na nossa empresa a pessoa que desenhou o produto, que o diretor de desenvolvimento ou de design, o diretor de produção, o diretor financeiro, o diretor de logística, todas estas pessoas eram só duas, as reuniões de decisão eram super rápidas. Então éramos muito, muito ágeis nesse sentido. Na fábrica dissermos que éramos os melhores e os piores clientes. Éramos os melhores porque isto era tudo super detalhado. Éramos os piores porque era sempre para ontem. Pronto, mas isso também faz parte um bocado da nossa cultura. Como é que nós fazíamos? Desenhámos as peças, fazíamos maquetes mal feitas, iam ficando cada vez melhores, mais apuradas. O processo de design normal. Desenho, maquete, desenho, maquete, desenho, maquete. 3D, maquete, desenho, confirmação e várias iterações, daí por diante. Até que achamos que está ok. Construímos em papel ou em tecido
da forma que conseguimos fazer no escritório, mandamos para a fábrica, uma semana ou duas depois temos o protótipo no escritório feito. O que é que nós produzimos na China? Nós tivemos 6 meses a tentar fazer isto em Portugal. Este é um abajur, são 2 anéis de arame, 3 cabos de aço, velcro, tecido, mesilhós, cabo. E ao fim de 6 meses tínhamos que bater literalmente à porta das fábricas, diziam, custará X, mas o protótipo é o dobro do preço de produção, está bem, mas ok, mas quanto é que irá custar, conseguem, quando não conseguem fazer, ao fim de 6 meses desistíamos. Nas feiras que fomos, não fomos para a China por causa do preço, nas feiras que fomos, há pavilhões que são de fabricantes, ou de empresas de componentes, de feixes, de buckles, etc. De rede, de tecidos. Reunimos com essas pessoas lá. As melhores empresas de confecção não têm stand, porque trabalham para as grandes marcas que não querem que a concorrência saiba quem é que eles são. Como éramos muito pequeninos e os diretores de desenvolvimento de outras empresas achavam piada ao produto, reconheciam ali algum valor, gostavam do nosso entusiasmo, aconselhavam-nos algumas fábricas e mandaram-nos alguns fornecedores. Olha, estes fulanos são bons nesta tecnologia, com este tipo de materiais. E esses fabricantes iam falar connosco. E se nós fôssemos dignos de trabalhar com eles, de sermos clientes deles, eles aceitavam ou não aceitavam o nosso produto. Posso-vos dizer que este tecido aqui, que foi feito só para este produto, em encomenda mínima de material, dava para 5 mil peças. Nós só tínhamos dinheiro para 2.500. A fábrica comprou o material, que só dava para isto, para mais nada. Foi o material mais caro que eles compraram alguma vez, porque acreditaram no projeto. Em Portugal, não sei se conseguiríamos isso. Hoje em dia, talvez. Na altura, não conseguimos, de facto. Então andámos para cá e para lá com protótipos, do ITIT e das tendas. Não pagávamos protótipo absolutamente nenhum. Este levou para aí uns 20, até a primeira tenda uns 5, 6, julgo eu. Pagávamos a FedEx e a TNT, para cá e para lá. Quando o produto estava acabado, davam-nos o preço de produção. Íamos assistindo também alguns pormenores, mas quando estava o produto fechado, dão-nos o preço, então fazemos a encomenda de quantas peças queremos fazer. E eles eram muito eficientes. Cada fábrica tinha um comercial que trabalhava para uma ou duas marcas, que nos representava dentro da fábrica. Quando nós íamos visitar a fábrica, ou quando iam outras pessoas visitar a fábrica, eles escondiam os nossos projetos. E quando nós íamos visitar a fábrica, escondiam os projetos dos outros também, para garantir que havia ali alguma confidencialidade, para não darem a espiar-se uns aos outros. Não resultava muito bem, porque víamos o que é que uns e outros fazíamos, e pela forma reconhecíamos logo de quem é que era, mesmo sem logotipo, mas conseguia-se ver algumas coisas. Mas funcionava bastante bem. Nós depois demorámos, este processo de desenho demorou cerca de 2 anos a ficar otimizado. Porque os chineses e os coreanos, por uma questão de educação, dizem sempre que sim, mesmo que seja não. Dizemos, consegue fazer? Sim, sim. Então já está feito? Não. Então demorou um bocado até conseguimos, de facto, melhorar isso. Este é o Tupac, ou seja, esta é a primeira versão, a segunda versão tinha uma porta aqui, ou seja, isto é a vista com duas pessoas lá dentro. Este foi um dos... primeiro alpinista que nós apoiámos. Nós nunca apoiámos alpinistas e praticantes que acreditavam que tinham que ser tecnicamente bons, que acreditassem na nossa marca, nunca lhes pagámos nada. Eles usavam o material porque gostavam de usar, tinham marcas que lhes pagavam algum dinheiro para usar as peças. Nós nunca pagámos, e muitos deles, muito bons, usaram o material. Este é o Joe Purir, que faleceu no ano seguinte numa expedição, noutra ascensão que fez. Foi o primeiro atleta que nós patrocinámos. Estes são os colchões. Aquele com o outline exterior do corpo, o outro mais pequeno. Tinham que ser muito pequenos. Mesmo aqui neste, que é de corpo inteiro, a parte das pernas era mais fininha para pesar menos e para ficar menos volumoso. Porque nestas condições, peso e volume é o que interessa, é a coisa. Não, há pouco mais para além disso. Começámos a fazer uns colchões com umas gotas de borracha, porque estivemos indo num plano inclinado, a pessoa não acordar, quem já acampou se calhar já acordou no chão frio, então como isso nos acontecia, fizemos o tecido assim. Os colchões eram autoinsufláveis, que têm uma esponja de poliuretano por dentro, que quando abrimos a válvula ela volta à pressão inicial, suga o ar, sopra-se mais um bocadinho e ele fica fechado. As tendas, tínhamos 3 tamanhos, 2 pessoas, 3 pessoas com muita intimidade e confiança entre si, e 3 pessoas mais à larga. As expedições comerciais nos Himalaias usam esta tenda para uma pessoa. Isso nós já chamamos de turismo, porque a pessoa atralha toda, quase que leva um sofá dentro da tenda. Esta tenda é enorme. Aquela é uma imagem da segunda tenda, daquela ali, de 2 pessoas.
As características técnicas da tenda, aquela que temos ali, o que é que era importante naquela tenda? A tenda tem que ser muito resistente. É uma tenda que tem 14 cruzamentos nas varetas, tem 6 varetas na estrutura, mais uma para o vestíbulo, e as varetas cruzam-se 14 vezes. A segunda tenda com mais cruzamentos tem 7 cruzamentos, 6, 7 cruzamentos, ou seja, esta tem o dobro dos cruzamentos, ou seja, dispersa muito melhor a sua força. É uma tenda simétrica, ou seja, posso pôr o vestíbulo para um lado ou para o outro. A tenda normalmente é montada por duas pessoas. Eu montei ali sozinho e viram que demorou um bocado a montar. Agora imaginem com vento, com neve, com chuva, em cima, com luvas, sem destreza manual, com os dedos frios, é muito mais difícil. Por isso, tudo o que nós temos que fazer, as pegas, tem que ser pegas para agarrar com luvas, cores fáceis de identificar, porque eu não vejo o que é que estou às vezes a pegar. Então tem que ser tudo feito para pessoas com pouca destreza manual, que está com frio, que está com fome, que está molhada, está a vento, leva-nos a tenda. Aquilo que eu fiz nunca poderia acontecer, espalhar assim o tecido. Tem que pôr logo uma estaca, porque senão a tenda voa. Se eu ficar sem tenda e não puder voltar, como é que é? O acidente que aconteceu ao João Garcia, que ficou com a cara desfigurada, houve um colega dele que morreu nessa expedição. Morreu a 400 metros da tenda, porque não viu a tenda, passou por ela e não a viu. Por isso é muito importante que a tenda seja visível, por isso a questão das cores é uma questão de segurança. A tenda tem que ter um bom contraste com a neve, tem que ver a tenda, mesmo que esteja no voeiro. Por isso é que fizemos algumas listas para criar mais contraste também. A nível técnico, a tenda, se tiver tempestade, temos que estar muito tempo dentro da tenda. Então esta tenda que fizemos tem as paredes mais, depois podem reparar quando forem lá fora, as paredes laterais são um pouco mais direitas, para quando estamos sentados não estamos assim, conseguimos nos sentar direito em qualquer lado da tenda, sentimos espaço. Ela por baixo tem tipo umas prateleiras, as paredes, o chão vai assim, depois vai para o lado e depois é que sobe. Para quê? Para limitar o espaço no chão. O espaço é mais pequeno no chão propositadamente, porque eu não me consigo encostar com o rabo à lateral da tenda. Então mesmo encostado à lateral do chão, tenho espaço com os braços. Então a sensação de claustrofobia é reduzida, porque eu consigo me movimentar sempre, em qualquer lado, mesmo que o chão seja mais pequeno. Então foram conceitos novos que nós introduzimos. O facto de ter 14 cruzamentos, as áreas entre varetas são pequenas. Então o efeito de vela do vento na tenda é reduzido também, por esse efeito, porque não é uma vela tão grande, não empurra tanto a tenda. Então há várias coisas que têm que ser, que eram coisas que nós vivíamos na pele, que introduzimos ali. E a tenda demorava, e tem muito mais coisa, demorava imenso tempo a explicar. Fizemos algumas roupas, primeiras camadas, com tecido que nos aconselharam, um coreano, que tinha um pelo interior, que hoje em dia já é vulgar, que era muito quente. Um colete inspirado pelo João Garcia, que só tinha isolamento na parte que não é comprimida pelas alças da mochila, porque se a parte das alças é comprimida, não faz isolamento. Logo, se não faz isolamento, não vale a pena ter ali. Então, para ser mais leve, não pomos isolamento em algumas zonas. Depois um soft shell e um hard shell, que está alguns aqui. Tem que ficar sempre aqui neste cantinho. Este é o casaco que eu às vezes ainda uso. Nunca tinha desenhado roupa na vida. Nunca tinha pensado em desenhar roupa. A roupa, o que é que este casaco tem? É no material em Extex, o primo do Gore-Tex, que é transpirável e respirável. É uma membrana que se cola, aqui consegue-se ver. Este tecido é azul, mas tem uma membrana em PTFE que é esticada, e quando é esticada, isto foi inventado para a NASA, pela Gore-Tex. Quando é esticada fica microperfurada, então os poros da membrana que é colada no tecido são muito pequenos, deixam passar a transpiração, o vapor de água, mas não deixam entrar as gotas de chuva que são maiores. Então ele é impermeável, mas é respirável. Porque se eu tiver em movimento e em atividade vou transpirar, é importante que esteja seco, porque o corpo molhado perde 25 vezes mais rápido o calor do que o corpo seco. Como o Gore-Tex adora óleo, e o óleo depois absorve a umidade, o óleo da pele, tem que ser coberto com esta rede para separar o óleo da membrana. Porque se o nosso oleosidade da pele contaminar a membrana, ele começa a sugar água para dentro, e faz o contrário do que devia fazer. Depois tinha que ter as membranas, as costuras seladas, são coisas que vocês já veem em qualquer lado. Os capacetes, os gorros, têm que ser feitos maiores para levar o capacete por dentro, tem que ser ajustável para quando eu girar a cabeça, o gorro ir atrás e não impedir a visão. Quando ele levanta o braço, ele não convém levantar isto para não entrar frio. Há uma série de questões que têm que ser desenhadas. E era aquilo que introduzimos. Depois tinha que ser giro também, mais ou menos. Fizemos o melhor que sabíamos, mas não era essa a nossa praia. E há uma marca que é a Black Diamond, que é uma empresa grande,
que diz que há pessoas que compram casacos destes de 500 euros para ir ao supermercado. Tudo bem, por eles, fantástico, ótimo, eles querem vender. E o mercado de roupa é um bocado assim, o material é bom, é muito caro, mas pouca gente usa para aquilo que o material de facto é feito. Depois fizemos calças de montanha também, ski travessia e de alpinismo. Esta é outra tenda, que é a SWAT 21. Aquela tenda chama-se a Jetstream, que é um tipo de vento que é em altitude que é muito forte, por isso é que a tenda se chama assim, a VA2, a 2,5 e a 3, consoante a ocupação. Esta era a SWAT, que era Single Wall Alpine Tent. O SWAT era também forças especiais, para dar assim um ar mais forte e tal. Para duas pessoas e o primeiro modelo. Em que é que a tenda variava? A tenda tinha o mesmo tipo de estrutura, não era simétrica, aquela tenda é simétrica para eu poder montar o duplo teto para um lado ou para o outro, para não estar preocupado com o vento a ver de que lado é que eu vou montar a tenda. E tem duas saídas, porque tem uma parte com o vestíbulo, tem uma parte que acaba em bico, depois vê nas fotografias. A parte que acaba em bico é a parte que eu normalmente uso para armazém, e a outra parte é a parte que uso para cozinhar e para entrar e sair. Esta tenda não tem isso, tem só uma entrada, generosa, grande. Como ela é mais pequena e tem o mesmo tipo de estrutura, os cruzamentos estão mais próximos, então fica mais compacta, aguenta mais força. E nós queríamos que ela se adaptasse ao tipo de ascensão que nós podíamos fazer. Aquela tenda também se adapta, eu posso montar aquelas varetas que dão a volta à tenda, as vermelhas, posso montar sem elas, monto só com 4 varetas na estrutura em vez de 6. Poupo ali ainda umas 300, 400 gramas. Posso não pôr as estacas todas, pôr só uma numa ponta e duas na outra, posso não pôr os fios, posso adaptar ali cerca de meio quilo, penso que eu consigo reduzir. Nesta tenda consigo reduzir cerca de 30% do peso, eu não me lembro agora dos pesos certos, depois posso ver no catálogo. Como é que eu adaptava esta tenda? Posso montar com mais ou menos varetas, podia montá-la com 3 varetas só, podia montá-la com as 6 da estrutura, mais uma do vestíbulo, posso montar com e sem vestíbulo, e dependendo da minha estratégia de ascensão, eu posso levar só uma tenda. Normalmente leva-se uma tenda de campo base que fica montada e posso levar esta para dormir só se precisar, ou uma tenda mais pequenina. Com esta eu levo só uma tenda. Posso levar a tenda completa. Ela pode-se montar com as varetas por fora ou por dentro, que é a única tenda que eu já vi que faz isso. Porque é que isso serve? Se eu tiver que montar a tenda muito rápido, porque está a vir mau tempo, monto por fora da tenda. Não tem aquelas bainhas para onde eu tive a passar as varetas, que demorou ali imenso tempo. É melhor montar assim porque toda a tenda fica apoiada na vareta, mas é lento. Então, o que é que fizemos? A tenda fixa-se aqui perto do chão e depois tem uns clipes que agarram a estrutura. Monta-se só por uma pessoa muito rapidamente. Não é tão forte, mas é rápido de montar. Monta a tenda num terço ou menos tempo que aquela. Por outro lado, se vier uma tempestade forte, a tenda assim não é tão resistente. Então eu posso montar as varetas por dentro da tenda. Então ela fica toda apoiada e fica, chamamos bomb-proof. Fica à prova de bomba. E posso passar as varetas. Tenho a tenda montada e posso passar uma a uma, à vez, lá para dentro. Qual era o problema para fazer isto? O perímetro da vareta por fora tem que ser maior do que para montar por dentro. Demorámos ainda um imenso tempo a resolver isso. A forma de fazer foi, como a tenda é dividida por vários conectores, por segmentos, vocês viram, temos um segmento pequenino que separamos e já tem o perímetro para se montar por dentro. Foi uma solução que já lá estava, só reduzimos o tamanho do último conector. Então conseguimos levar só uma tenda, porque a tenda, temos isto no campo base, quando queremos fazer uma ascensão, que temos que ter um campo de altitude, levamos só o necessário para montar a tenda lá em cima, deixamos o resto por baixo de uma pedra, também não anda lá ninguém, e fica guardado. O segundo Tupac, que é este, tínhamos sempre um vizinho do lado, porque as feiras nos Estados Unidos e cá também, na Europa, mas nos Estados Unidos são montadas por zonas, zona da escalada, zona do alpinismo, zona do ski, etc. O nosso vizinho do lado, ao próximo disso, era uma empresa que era a Brooks Range, que fazia um material para guias de montanha e de parques naturais, etc. Estava-nos sempre a perguntar quem eram os nossos fornecedores e se nos dizia quem é que fazia as colchões. Estava sempre ali muito próximo a querer saber muita informação. Numa feira, descobrimos que ele nos tinha imitado o nosso Tupac. O primeiro abrigo que fizemos, que se entrava por baixo, tivemos um cliente, um praticante, que nos enviou fotografias do abrigo da Brooks Range, até as instruções, com as pessoas lá montadas, com a mochila dentro, até isso nos copiaram. Azar dos azares, quando ele lançou a versão dele, a imitar a nossa versão antiga,
Nós estávamos a lançar a versão nova, pesava menos de 200 gramas, tinha estrutura e tinha uma porta lateral. Pronto, e ganhámos o Guide's Choice Award com este produto. Este Guide's Choice Award é um prémio que os guias de montanha do Instituto Americano de Alpinismo testam produtos durante cerca de um ano e depois escolhem 4 ou 5 que dão o prémio, porque é uma validação de facto que funciona. E cedemos material, eles usam e abusam do material, aquilo que eles acreditam leva este selo. Depois melhorámos também aquela tenda, tornámos-la mais fácil de montar. Tudo o que é pecinhas de plástico destas, que vocês veem nas mochilas, se forem pisadas com os crampons podem-se partir, passou tudo a metal, desenhámos peças próprias, fizemos a tenda mais ampla, com mais espaços de arrumação, as cordinhas que prendem a tenda, em vez de estar presas no tecido, passaram a entrar no tecido e prenderam-se diretamente à estrutura. Reduzimos o peso, melhorámos materiais e quando a primeira produção foi toda comprada por uma, vendemos uma primeira parte inicialmente, depois o resto foi todo comprado por empresas de expedição dos Himalaias. Eles usavam uma tenda do North Face, que é uma marca muito conhecida, e usavam para o Campo 2 do Everest e amarravam as tendas com cordas de nylon a pedras e parafusos para aquilo aguentar. E aquilo durava duas estações, a segunda, aliás, duas utilizações. A segunda utilização iam comprar outras. Estas tendas custam para 900 euros, as três pessoas. Se comprarem 50 tendas, na segunda utilização a tenda irá à vida, é um prejuízo grande. Então começaram, todas as que havia na altura, compraram-nas todas, neste modelo aqui. Essa tenda de média montanha, fizemos duas versões, aliás, quatro versões, duas e três pessoas, cada uma delas, com o corpo da tenda em rede, para ser mais arejado, ou corpo em tecido, que se podia montar com e sem vestíbulo, e é aquela tenda que se pode depois unir várias formas diferentes para equipas grandes e equipas pequenas. E as combinações são estas, duas tendas com um conector, um vestíbulo, um conector e uma tenda, ou duas tendas. E faz uma série, podemos fazer quase uma aldeia de túneis com as tendas, não há limite, com a sonda que nós quisermos fazer. Além da tenda, fizemos um tecido grande, sem estrutura, que chamávamos o fórum, que é aquela parte central, porque as pessoas podiam ter a sua tenda como se fosse o seu quarto, mas para jantar, combinar a atividade do dia seguinte, juntavam-se à volta do fogão, não da lareira, do fogão, para cozinhar e fazer o resto. A estrutura era feita com o bastão de caminhada que nós já transportamos, não precisamos de mais estrutura, então era um saquinho assim de tecido que fazia uma sala com um terço deste tamanho, mais ou menos, não com esta altura, mas um terço desta área. Que era isto aqui. Depois começámos a planear outros produtos, era um saco de expedição que podia servir de mochila também, muito resistente, fácil de usar, etc. Podia ser içado com um material que podia arrastar pela montanha. Já viram aquelas escaladas? Há um filme agora que ganhou o prémio de melhor filme de documentário, com o Alex Honnold, um tipo que escala sem corda. Ele escala sem corda uma parede de 900 metros, pronto, no Yosemite, mas nessas paredes normalmente dorme-se a meio, e dorme-se pendurado numa estrutura. E às vezes tem que cissar, quando escala, não se leva o material, tem que cissar o material. Ou se usa uma mochila destas, que não é nossa, mas depois posso explicar o que é, ou se usa um saco de transporte de tralho, se o material permitir ser arrastado. Começámos a planear uma linha de mochilas, este é um dos protótipos que fizemos, para ter produtos de... A mochila é um produto misto, é um produto técnico, mas é um produto de compra de impulso. Eu sou um bocado fetichista de mochilas, tenho cerca de 25 mochilas. Minha mulher não gosta muito dessa minha acumulação. São todas diferentes, preciso delas todas. Mas começámos a planear uma linha de mochilas, porque se praticarem desportos deste género, precisam de 3 mochilas. Para uma atividade de um dia, 30 litros, fim de semana, 40 litros, atividade de autonomia mais tempo, 60 litros, que leva mais trabalho. E criamos 3 versões, uma versão que começava nos 80 euros, a mais pequena, uma versão já para o público em geral, uma para guias e uma para praticantes mais extremos, com este material aqui, que é Dyneema, já ouviram falar? Dyneema é uma fibra, é este material aqui, que a mesma espessura de um fio de aço, é 15 vezes mais forte, atenção, e pesa pouquíssimo. A mochila, à semelhança das tendas, era muito versátil, ou seja,
tinha que permitir levar material. Esta que tenho não é a final. Normalmente temos uns piolês. Eu trouxe para vocês verem o que é. Já viram estas coisinhas, não é? Não são picadores de gelo, é para subir gelo. Estes são clássicos, não são técnicos. Se quiserem passar para ver. Fizemos uma mochila que permitia agarrar no piolé e tirá-lo. Não tínhamos que tirar a mochila, soltar, então... Esta não faz isso, mas havia uma conjugação de elástico com o fio, com a fita posta numa posição em que eu conseguia agarrar e puxá-lo, fazer este movimento e ele saía. Mas ficasse preso numa alguma coisa, numa pedra ou isso, ele não saía. Tinha que ser puxado numa determinada direção. Então, este piolé já é técnico. Tinha que ter os piolés de fácil acesso. A curvatura da mochila é importante. Aqui, quando os acidentes que acontecem, normalmente é nas descidas. A parte inferior da mochila não pode atrapalhar quando eu vou a descer, não tem convênio que não bate nada, então tenho que ter uma curvatura. Esta parte era importante que não atrapalhasse muito, que se eu tiver a dar segurança com o capacete, isto não pode estar a atrapalhar, eu tenho que olhar para cima, então não podia obstruir aqui a minha nuca. Tinha que ser expansível, ou seja, eu posso levar pouca tralha e fechá-la assim, ou posso levar muita tralha. Eu tenho aqui mais uns litros de espaço, em que tenho a cabeça que posso pô-la mais para cima. Posso ter que levar a mochila do meu colega que ficou, torceu o pé ou se aleijou, ou levar a corda ou o que for. Posso levar menos coisas e comprimir a mochila para funcionar quase como um saco de hidratação. Então a mochila de 30 litros podia ser compactável até levar só 2,5 litros, para levar pouca coisa. Tiro-lhe as fitinhas, tiro-lhe a cabeça, tiro tudo e tenho quase um saco pequenino. Tinha que ser usável com luvas. Eu podia usar sem a cabeça, isto tinha que fechar e manter-se estanque. Esta em particular se eu não tivesse um tupec e tivesse um acidente e tivesse que pernoitar, eu podia usá-la como saco-cama de emergência. Então enfiava-me lá para dentro. Podia retirar isto e usar como capa de chuva também. As costas, posso retirá-las e usá-las como colchão, se precisar de me deitar. Portanto, tinha uma série de características novas. O tecido, nas vossas mochilas, algumas trabalhistas já viram aquele tecido que tem tipo uma texturazinha aos quadrados na superfície. E chama-se o ripstop, é uma estrutura que se faz na tecelagem, que dá ali um ponto de reforço para impedir que o tecido rasgue. Porque se eu usar os piolês dentro da mochila, isso pode-se rasgar e que pode-se propagar. Este ripstop aqui é feito com Dyneema, que é aquele material que é mais forte que o aço. Também é caro, mas é muito leve, permite-me ter uma estrutura melhor no tecido, mas com um peso muito reduzido. Começámos a fazer outro tipo de projetos, queríamos entrar no hardware. O hardware, o vosso professor Luís Peseira disse-me para mostrar isto, são peças interessantes. Alguém aqui já escalou ou não? Está um bocado aqui ao molho. Se fizerem escalada desportiva, ou nos muros de escalada, devem ser umas anilhas de metal. Passam lá o mosquetão e passam a corda, certo? Em alpinismo isso não existe. Então o que é que se faz? Se houver... tenho aqui... ver se consigo tirar daqui um. Na rocha, vem uma fenda, isto reduz, entra na fenda e adapta-se. Quando puxam, quando vocês caem, põem o mochão, passam aqui a corda. Quando caem, é suposto que isto agarre. Ou seja, quanto mais eu puxar, mais isto tende a expandir. E então, se ficar bem posto, vai-vos agarrar. Se não ficar bem posto,
esperemos que o seguinte esteja bem posto. Para fendas pequenas, para fendas grandes. E quando vão escalar, em escalada desportiva, levam. Fazem uma parede pequena, levam isto no cinto, mas foi uma via grande, tem que levar isto e muito mais. Okay? Mas como peça, se quiserem, são peças muito. Do ponto de vista da engenharia, são muito engraçadas. Se tirá-las todas é mais fácil. Passar para ver. Mas queríamos entrar nesta área porque tínhamos algumas ideias para fazer. O que é que este produto faz? Quem já viu alguém escalar, há uma pessoa que está parada, está a dar segurança, ou seja, tem um aparelho, tem algo como isto. Eu posso ter isto no meu arnês, ou aliás, em escalada esportiva eu uso isto. Isto é um grigri, que é um produto que a corda passa por aqui, dá a volta, eu fecho e estou a dar segurança. Quando a pessoa cai, a corda acelera e isto trava, faz assim, trava como um cinto de segurança. Quando acelera, para-me. E depois eu, com isto, vou descendo a pessoa, ou vou controlando a descida. Em alpinismo, como temos gelo, se o gelo entrar aqui, isto não vai funcionar. Então o que se usa é isto, que é um reverso. A corda entra por aqui, passa pelo mostão, sai por este lado, uma ou duas cordas, e o atrito desta passagem, ou deste entalão aqui, é o que vai segurar e regular a queda da pessoa, porque aqui não há partes mecânicas, não há problema do gelo. Como é que se sobe? Eu estou parado, o meu colega vai subindo, vai pondo estes entaladores e vai subindo, chega a uma parte que a corda já acabou, uma parte está confortável, monta, autossegura-se e monta a sua segurança para ficar sólido, para não depender da corda, e vai-me dar segurança a mim que vou subir. Então as pessoas sobem assim. Há sempre um que está parado e a ascensão demora mais. O que é que isto implica? Implica que quem está parado tem que vestir um casaco para não arrefecer, tem que esperar pelo outro, tem que levar mais material, tem que ter sempre vários mosquetões ou vários entaladores que vão pondo a meio, tem que levar muito material. E se eu demorar muito tempo, também tem que levar comida, se calhar tem que levar tenda, se calhar tem que levar saco-cama, se calhar tem que levar colchão. Se subirem os dois ao mesmo tempo, nenhum tem que levar casaco porque estão quentes de subir. Se subirem a descer no mesmo dia, já não precisam de tenda, nem tanta comida, nem saco-cama, nem colchão. Vão muito mais leves. Indo mais leves, também vão mais rápido, que é o Alpine Use. Qual é o problema? Se subirem ao mesmo tempo, se um cai, vai puxar o outro. O Joe Porir, aquele alpinista que eu mostrei que morreu, foi o primeiro atleta que nós patrocinámos, morreu porquê? Era uma via nova no Himalaia, no cume do Takargo, e estavam a fazer uma travessia, ou seja, uma aresta de montanha, e normalmente vão encordados um ao outro, porque se um cai, o outro tenta pôr o piolé na neve para segurar o parceiro, tenta segurar de alguma forma. Mas se for uma via muito perigosa, em que não haja hipótese de fazer isso, desencordam-se, porque para não matar o colega, foi o que aconteceu. Ou seja, ele caiu 400 metros, e o colega que sobreviveu é que teve que chamar ajuda, etc. Mas se tivessem os dois encordados, caiu os dois. O que é que nós tínhamos que fazer? Tentar fazer um sistema que permitisse duas pessoas subir ao mesmo tempo com a mesma segurança de uma ascensão multi-pitch. Okay? Como é que isso se faz? Fizemos um sistema em que havia um travador, uma peça que travava a corda individual para cada pessoa, e iam-se colocando peças de bloqueamento de corda intermédias, ou seja, se a que está de baixo cair, a peça que está entre os dois escaladores é que vai parar a queda, certo? Porque está uma peça no meio dos dois. Se cair o de cima, é a peça que está no meio também, no sentido inverso, que vai parar, o escalador. Se não houver nenhuma, há de ser a própria peça. Então, isto foi as primeiras impressões 3D que fiz, é uma máquina nova que o meu colega estava a tirar o curso de desenvolvimento de produto no MIT do técnico. Tinham comprado uma impressora 3D em 2009, custou 40 mil euros,
imprimir pior que as duas de 100 euros. Mas criámos essa máquina com este projeto, começámos a fazer alguns testes e fizemos alguns testes com protótipos, não em aço, mas em prototipagem rápida e com outras soluções para conseguir testar os conceitos. Era o produto que estávamos a fazer na altura. Hoje em dia, como disse, estou a fazer o doutoramento na Faculdade de Arquitetura, estou a investigar é mais na área da ciência dos materiais e nanotecnologia, estou a usar um defeito de um material para fazer um produto. E faço a minha investigação no técnico e basicamente na FCT, da Nova, e estou no Politécnico de Lisboa, onde estou responsável pelo design de inovação e pelo design de produto do segundo ano, e além de outras pequenas, eu sei. Como gosto de fazer outras coisas, nunca consigo fazer uma coisa só. O curso da SLX é um curso de banda larga. Vocês têm um colega que eu estava alguns por ali, já não vejo, tirou a licenciatura lá. Os alunos estudam pintura, escultura, gráfico e produto, ou seja, é um curso de generalista, não é especializado em nenhuma das áreas. Então a parte da oficina estava um pouco deficitária, então criámos uma estrutura, eu e o meu colega André Rocha, que eu falo lá de Benfica, que tem hoje um ano. E temos vários alunos voluntários, há vários projetos de investigação que vamos fazendo lá. Pronto, e hoje a minha atividade profissional de ciência é ligada a estes dois projetos. É isso. Obrigado. Agora, se tiverem perguntas, disparem à vontade. Não, nós comercializámos. As mochilas nós chegámos a comercializar. Comercializámos os colchões, as tendas, o HITIT, e o resto estava a ser apresentado na altura que a empresa fechou. A tenda. Há algumas lojas ou distribuidores que podem ter a tenda. Talvez, mas nós fechámos em 2015, a última encomenda foi em 2014, não produzimos uma quantidade imensa. Há uma loja ou outra na Alemanha, Singapura, que sei que tem, nos Estados Unidos, às vezes encontra-se em segunda mão. O ano passado foi engraçado, que foi um congresso de comunicação de ciência, e chegou à parte do jantar e tínhamos que escolher a mesa, tipo casamento, várias mesas, e sentamos uma mesa ao calhas. E um colega meu, como não conhecíamos ninguém, disse, então e se nos apresentássemos? E a pessoa começou, contou a história da vida dela, começou a contar imensas coisas. Então nós achámos que devíamos contar também um pouco mais do que sou o Nuno Monge e faço isto. Então comecei a contar esta história das tendas e tal. E a pessoa estava ao meu lado, o quê? Da Ortica, tenho uma tenda vossa. E depois queria comprar mais uma, fui pontinho. E ainda não tinha conhecido uma pessoa que tinha comprado tendas cá em Portugal. Nós não vendemos muito, vendemos na Sport Zone. E algumas lojas técnicas, mas tendas nunca vendemos na Sport Zone, vendemos os colchões e o ITIT e o Tupac. E algumas lojas especializadas é que tinham algumas tendas, porque o nosso mercado é muito pequeno. Nós, quando fizemos o business plan em 2006, praticantes de esportes de montanha, ski, snowboard, escalada, montanhismo, éramos 7 mil em Portugal. Nos Estados Unidos, praticantes de esportes de montanha, que pagam cotas a clubes, são 7 milhões. Pois a diferença do mercado é essa. Isso, o nosso projeto foi sempre internacional. Sim. É muito diferente. Sim. Mais alguma questão? Eu trouxe algumas coisas para vos mostrar. Sim, sim, diga. Nós temos aqui algumas questões. Sim. A primeira é sobre... Tem que haver sempre preocupações ambientais e, por exemplo, em meios como o Everest, até já há vários documentários que os próprios ambientes estão a ficar, tornarem-se em lixeiras. De certo modo, a portabilidade destes produtos acaba também por lutar um pouco contra isso, porque a facilidade que se tem para arrumar também acaba que as pessoas não descartam tão facilmente os produtos. E era para perguntar se realmente também foi um pouco pensado nisso e se na própria produção também houve alguma preocupação. Não, não, nunca nos preocupámos com isso, porque não era algo que tínhamos que pensar, não nos podemos esquecer de, não, era inerente aos produtos que fazíamos. No Everest, o que referiu, já não há alpinismo, há turismo, porque fixam-se cordas, que são deixadas lá, há umas fotografias de 300 turistas, não vou chamar montanhistas, turistas a subir com oxigênio, que é doping, uma linha, em ascensão,
deixam imenso lixo. Como eu disse, aquela tenda de três pessoas que nós tínhamos, montam só para uma pessoa, que deixam garrafas de oxigênio, plástico, é uma lixeira gigante. E há muitas associações que fazem a limpeza, vão limpar uma zona e levam toneladas de material. Porque os Sherpas, que são a força de carga que levam aqui e permitem que isso aconteça, e que tornam possível isso acontecer, querem dar a estes turistas mais conforto, pagam imenso dinheiro, querem-lhes dar todo o conforto possível. Então têm duche, que é uma coisa inimaginável, quando na montanha tem que se assumir que se vai cheirar mal. Não, eles lá têm duche, têm água quente, que não é para beber o chá para não congelar. No alpinismo, no seu sentido puro e original, há uma frase que vocês já ouviram, que é o Leave No Trace, deixe só pegadas, não deixe nada. Por exemplo, mesmo em montanha, quando temos que descer uma forma de emergência, há técnicas que se podem fazer. Sei lá, imaginem que tive um acidente e que fiquei perdido em algum sítio e tenho que montar, e tenho um número limitado destas peças, mas preciso de, se posso entalar isto e pôr aqui um mostão e descer em rapel, mas depois isto fica lá. Então posso, por exemplo, deixar só uma corda, que não é tão mau como isto. Ou se tiver gelo, há umas peças que é um parafuso de gelo, que se enrosca, mas depois também tem que se retirar, que se enrosca na montanha. Há uma técnica para descer, que é uma balakov, que é uma técnica que não é muito fácil de usar, em que se faz um furo com um parafuso de gelo a 45 graus, faz-se outro a 45 graus numa coluna de congelada, e eles têm que se unir, depois passo a minha corda por esse túnel, desço pela corda, quando chega abaixo puxo, então não fica lá nada. Claro que há técnicas que permitem não deixar lá nada, que se forem mal feitas, a consequência pode ser chata, mas isso faz-se. E há muitos alpinistas e escaladores tem essa política e ética de não perturbar o ambiente. O próprio furar as paredes e pôr plaquetes, muita gente critica, porque posso usar isto e não ter que alterar a rocha, não ter que fixar lá nada. Então o estilo original de escalada e de mais puro implica escalar, é a escalada clássica, que não tem que alterar o sítio onde estou a escalar. Posso escalar qualquer coisa, não tem que estar a alterar o ambiente. E isso existe. Há um alpinista que eu respeito muito, que é o Steve House, norte-americano, que dizia que o alpinismo não é desporto. O desporto tem regras, o alpinismo tem ética. Porque depende muito do que é que a pessoa faz. E as pessoas têm que ter ética, têm que ser íntegras, têm que fazer o que está certo mesmo quando ninguém está a ver. Não é? Então, há muito espírito. Embora isso vá mudando, o facto do material e o equipamento permita as pessoas irem com mais segurança, com mais conforto, com menos frio, faz com que mais pessoas vão fazer estas atividades. E mais pessoas implica que mais pessoas que não têm estes princípios também vão fazer. Não é? E se isso acontece? Nós não temos essa preocupação, porque sempre foi inerente à prática. Vamos usar o microfone para as perguntas ficarem na... Espera aí, deixa-me só ver. Agora vamos aumentar lá. Ok. Tendo em conta o seu background em design de produto e o empreendedorismo que fez parte, quais são as suas prioridades no desenvolvimento do projeto? A comunicação, a produção? Aquilo que eu acho que fazer o melhor produto que eu possa fazer. Não, quando fazia produtos para a Malmaria, para a Designologia, em que o cliente é uma marca que tem a sua história, tem a sua forma de comunicar, a sua identidade, a preocupação tem que ser para esse cliente. O caso da Ortic é um caso que é um pouco invulgar, que devia acontecer mais vezes, que tem acontecido mais, mas é invulgar porquê? Porque eu pude criar uma marca de novo, pude fazê-la como me apetecia, mais ou menos. Tenho investidores que têm que garantir que o dinheiro deles é bem utilizado, mas não interferiu nessa área. Mas dava-nos tempo para fazer o melhor produto que nós queríamos fazer, e era isso que tentávamos sempre fazer. Para nós foi um problema, porque queríamos ser tão perfeccionistas, mas dávamos muito tempo a fazer o produto, tempo a introduzir melhorias. Os projetos nunca estão acabados, há sempre coisas que queremos mudar, temos que saber quando parar. A preocupação era fazer o melhor produto que conseguiríamos para esta situação específica, com problemas concretos, sem comprometer a eficiência do produto. Mais perguntas? A comunicação tinha que mostrar isso.
este espaço é um espaço de debate, de conversa. Para? Não ouvi, desculpa. Sim. Não, nunca foi feito. O que fizemos foi, era um pontilhão para reduzir o atrito da água. Quisemos reduzir a quantidade de água que passava no pontilhão. Mas como o pontilhão está afundado, está submerso na água, como é que reduzimos a água? Então tínhamos, injetávamos bolhas de ar para percorrer a lateral do pontilhão à medida que ele deslizava. Reduzia o atrito, mas aumentava a turbulência. Então não funcionou. Mas fizemos testes na marinha, com os tanques. Aprendi imenso, mas não funcionou. O que acontece também. Mais. E o que é que aconteceu à Ortic? Boa pergunta. O que é que aconteceu? Nós fizemos produtos fantásticos, éramos... Havia uma coisa muito interessante que nós víamos. Quando íamos às feiras, na primeira feira que fomos aos Estados Unidos, tínhamos um stand de 1 metro por 3, que era o que se podia pagar, e havia lá um corredor entre stands que alugámos. Cabia lá o Tupac e pouco mais. No segundo dia de feira, chegou lá um fulano e disse, olha, sou pessoa tal, falaram-me da vossa empresa, estou muito curioso e gostava que me fizessem mostrassem os vossos produtos. Mas se não quiserem, eu percebo, está aqui o meu cartão. Era o diretor de desenvolvimento de produto da North Face, que é uma empresa muito grande. Nós dissemos, não, tudo bem, e mostramos Scott McGuire. Mostramos, depois fomos visitá-lo também, ver o que é que eles tinham, e a cada feira era a primeira visita que nós tínhamos. O primeiro dia às 9 horas estava lá ele com a equipa dele para mostrar, para ver o que é que andávamos a fazer. E havia uma... sentimos que havia um respeito e um reconhecimento pelo trabalho que era feito. Porque, por exemplo, se virem depois na net, há umas coisas desse género, ainda há catálogos online. Um praticante que conhece esta área sabe qual é a melhor marca de fecho, sabe qual é a melhor marca destas fivelas, que se forem Duraflex ou ITW são boas, se não for não presta, sabe que os fechos devem ser YKK, sabem isso tudo, sabem que tecidos é que são bons, que gramagem devem ter, só por lerem a ficha de materiais, sabem se o produto é bom ou mau, sem ver o produto, mas sabem que se aquele material é bom, a partir do produto deve ser bom, sabem qual é a diferença entre o poliéster e o nylon, sabem essas coisas todas. Portanto, havia um reconhecimento dos alpinistas, de pessoas que faziam produtos de outras marcas, pela empresa. E nós dedicámos imenso tempo ao produto. Não dedicámos tanto tempo às vendas. O que nós gostávamos era de produto, era fazer produtos, inventar coisas, aquilo continuava um bocado. E achávamos que se os produtos forem bons, as pessoas vão de comprar. E compravam. Mas não compravam tanto como nós queríamos. Precisávamos de quê? Precisávamos de... eu tenho refletido um pouco sobre isso. Porque é que a empresa fechou? Porque é que falhámos? E a nossa primeira resposta, quando fechámos a empresa, foi porque os investidores não investiram o dinheiro que nós queríamos. Porque precisávamos. Porque precisávamos de dinheiro para fazer os produtos, para desenvolver, para o marketing, para comunicar, para ir às feiras, para tudo isso. Só se investiu sempre para a produção dos produtos. Nós fizemos os produtos na oficina, da faculdade, etc., em casa, no escritório da outra empresa. Fazíamos uns protótipos, desenrascámos a feira, íamos lá, trazíamos cartões, encomendas, íamos fazendo coisas. E eles investiam dinheiro para a produção. Não se investia dinheiro para contratar mais pessoas, não se investia dinheiro para fazer marketing, não se investia dinheiro para o resto. E a produção, o marketing e o design são os três pilares que levam ao sucesso. E a distribuição, e a logística e tudo mais. E inicialmente, quando a empresa encerrou, culpávamos um pouco isso, a falta de investimento no resto. Mas eu acho que a culpa é um pouco nossa também. Porque nós, enquanto empreendedores, não conseguimos mostrar aos nossos investidores a importância destas três áreas. E isso mostra, se calhar com mais vendas, tentando dedicar mais tempo a essa comunicação, porque os nossos investidores, é uma capital de risco, conhecem Science for You, a empresa de brinquedos científicos. Os mesmos investidores começámos no mesmo ano, praticamente. Eles estão a faturar 22 milhões de euros, nós já encerramos. E o investimento inicial, o nosso até foi maior. Mas é um projeto diferente. Mas dedicámos muito tempo ao produto e pouco tempo às vendas. E aprendi que as vendas curam todos os males. Se nós vendêssemos mais, eles ficavam com mais confiança para investir, porque eles não percebiam nada de alpinismo. Tínhamos o nosso vizinho do lado, estávamos num edifício depois que era uma incubadora, a nossa segunda das instalações, que era uma empresa de biotecnologia, que é uma indústria muito sexy para os investidores. Biotecnologia, isto dá dinheiro de certeza. E a nossa capital de risco investiu 4 milhões de euros nessa empresa, que foi ao charco também.
nós estávamos a faturar e precisávamos de dinheiro. Nós dizemos, não, mas precisamos de dinheiro, estamos a faturar, temos que fazer esta produção, porque se não produzimos agora, não temos produtos para entregar na próxima época, porque o mercado não espera. Se não tiverem produtos prontos, vão comprar outra empresa. E não conseguimos, eu culpo-me a mim próprio e a equipa, mas sobretudo a mim que eu liderava esse processo, de não ter conseguido mostrar a importância de investir a tempo aos investidores para que pudéssemos vender mais e fazer tudo o resto. Porque os investidores, o papel deles é investir, o nosso é levar o negócio para a frente. Coisas que aconteciam. Cada um tinha X% da empresa, precisamos de 300 mil euros para investir. Ok, cada um põe na sua porcentagem. Eu não tinha 30% de 300 mil euros para investir, tinham que ser eles. Ah, então investimos nós, mas ficamos com mais da empresa. Ah, não, então emprestam só à empresa e a empresa depois paga. E esta negociação demora tanto tempo que passa a época de compras e perdemos duas ou três épocas de compras. Se isto acontece sucessivamente, os próprios clientes, por melhor boa vontade e acreditar no projeto que tenham, o investimento inicial já não vai ser tão grande. Então, isso foi uma das grandes razões. Uma das coisas que eu vos posso transmitir é que, num projeto próprio, tentem sempre vender. Porque se não fizerem o produto melhor agora, o próximo conseguem fazer o melhor. Foi o que fizemos a seguir. O produto seguinte foi o melhor, pois há sempre a oportunidade para melhorar. Mas têm que conseguir manter o projeto sustentável. Fizemos consultoria para outras empresas, fizemos uns kits de refugiados também, kits de cozinha e kits de higiene e outras colaborações, mas o principal era isto. Mas é sempre importante cuidar tanto do produto ser bom como da empresa se manter à tona e funcionar. Ok. Mais alguém? De trabalho que vocês desenvolvem no FabLab em Benfica? FabLab Benfica é um projeto interessante. Conhece o conceito de FabLab, certo? Como é que o projeto surgiu? Eu quando peguei no design de produto do segundo ano, tínhamos as nossas oficinas, dou-vos os parabéns, são maravilhosos. Na nossa oficina da escola tínhamos uma serra de fita avariada, uma coluna de furar avariada, uma serra radial avariada, um compressor avariado, um aspirador avariado, várias máquinas de mão variadas, umas ferramentas de manuais que não se avariam, não têm bateria, não é? E pouca coisa a funcionar. E tínhamos uma impressora 3D que ficou encostada a um canto e apanhou tanto sol que estava toda bloqueada. Então eu resolvi desmontar a impressora toda, montei a impressora, aquilo ficou a funcionar. Mas os alunos, ninguém queria ir para produto, todos queriam ir para comunicação, ou para escultura, ou pintura, ou outras áreas. Mas eu sentia que havia ali potencial para produto. Então, com o meu colega André Rocha, o Politécnico de Lisboa tem um programa de financiamento interno para projetos de investigação até 5 mil euros. Tratámos logo de arranjar projetos de investigação que nos permitissem comprar equipamento. Por sorte, o Politécnico atribui uma verba para cada unidade orgânica. Nós tínhamos direito a quatro projetos aprovados, ou seja, 4 projetos de 5 mil euros. No ano anterior só tinham concorrido 2. Nós dissemos, se concorremos, ganhamos de certeza. Então, tive um projeto aprovado no ano seguinte tivemos 2 projetos aprovados e com esse dinheiro é que comprámos mais máquinas. Para manter o FabLab aberto, não temos funcionários pagos, é o nosso tempo livre que temos na faculdade que gerimos o espaço, tentamos funcionar como um FabLab tradicional, temos um Open Day para a comunidade, um Open Day IPL e outros dias são para projetos de investigação, projetos de UCs. Mais um espaço para limpeza e depois temos 3 alunos voluntários que dão X horas do seu tempo semanal em troca de formação nessas máquinas. Ou seja, eles aprendem impressão 3D, CNC, corte laser, eles é que mexem nas máquinas. Algumas começamos a mexer nós, damos-lhes formação para eles mexerem, nós próprios temos que aprender. Pronto, e funcionamos assim. Temos dado apoio a projetos de investigação da FCT e pessoas que nos contactam, outros que achamos interessantes e colaboramos. Há um projeto europeu em que participamos, que temos atividades que foram financiadas, um projeto de Europa Criativa, que nos permitem fazer algumas coisas e contratar agora uma pessoa, mas funciona muito com base no voluntariado e na disponibilidade de oferecer trabalho e recursos a pessoas que não têm. A qualquer pessoa pode usar. Ok. Mais? Nós tivemos o prazer de ler um artigo que escreveu sobre design inclusivo. Sim. Isso é muito antigo, está ligado? Sim. Sei que falámos e pronto, não ia falar um pouco sobre isso, mas eu acho que é interessante focar, até porque tem uma perspectiva um pouco diferente do que a ideia que nós costumamos ter.
E eu tenho aqui um excerto, um parágrafo, uma frasezinha que gostava que comentasse um pouco. Se os designers projetarem para grupos especiais da população, tais como crianças ou pessoas idosas, isto leva a que o design especial conduza à separação em vez de promover a integração. Assim, os designers devem projetar para estilos de vida em vez de fazerem para grupos especiais da população, onde se inserem, por exemplo, os idosos. Sim. Acho que eu disse para aí há 15 anos, se calhar. 2006. Sim. Mais ou menos. Ainda é atual? Sim. O primeiro contacto com o design inclusivo tive no segundo ano. Foi quando conheci o vosso professor Luís Pessanha. Fiz um conjunto, era um concurso Jovem Designer, que havia, foi, acho que foi das melhores coisas que havia na altura para design de produto, uma pena ter acabado, em que desenhei uns talheres para pessoas com necessidades especiais, por terem atritos ou algo, pessoas que não tinham mobilidade nas mãos, e que fiz um conjunto de uma colher com o cabo mais grosso, com a parte da concha curva, uma faca, um garfo e uma colher. Mas para a pessoa não se sentir excluída psicologicamente, desenhei um conjunto de talheres normais e para criança, com os mesmos materiais, com as mesmas cores, com algumas diferenças, mas com o mesmo tipo de linhas. Ou seja, mas nunca tinha pensado em design, não tinha pensado em design inclusivo, para a pessoa não sentir que tinha os talheres só para ela. E vai lá buscar os talheres do avôzinho. Não, é um conjunto de talheres que responde a várias necessidades. E tem a ver com isso, ou seja, na prática da Mal-Maria, se num stand tiver que ter um estrado e depois puser uma rampinha, estou a dizer para a pessoa que precisa usar a rampa, não, tu és diferente, tu vais subir por ali. Eu sou normal, subo por aqui. Porque eu não posso pôr uma rampa toda à volta? Todas as pessoas conseguem subir e descer uma rampa, não tem que ter uma escada, por exemplo, e uma rampa ao lado. Se o edifício já for pré-existente, ok. Mas, por exemplo, a escola do nosso lado, que é a Escola Superior de Música do arquiteto João Carrilho da Graça, tem uma rampa de acesso a uma área central. Não há uma escada, há uma rampa que toda a gente pode descer a escada. A rampa, aliás, ele enganou-se porque depois há uma rampa, uma escada de terra que os alunos fizeram, porque acho que a rampa está virada para o lado errado. As pessoas vêm de um lado e a rampa está virada para ali. Se calhar o projeto inverteu, ficou simétrico, não sei. Mas de facto, se forem pelo sítio que é suposto irem de acordo com o projeto, há uma rampa. Por exemplo, na nossa escola, que é um edifício com 100 anos, é um edifício até classificado, tem uma escadaria pequenina à entrada, depois tem uma rampinha. Aí, como o edifício tem essas características, assume-se que faz-se uma rampa e existe uma escada que faz parte do património que lá está. Mas se eu puder ter uma opção que não exclui ninguém, que dá para todos, é a atitude mais correta, parece-me. Especialmente hoje em dia. Claro, até porque é que devemos desenhar para pessoas, para um leque mais emergente de pessoas, nem que seja para nós próprios quando lá chegarmos a essa idade. Se temos mais produtos para pessoas com necessidades especiais ou diferentes usarem, nós quando passarmos por isso, todos nós vamos ter dificuldades. Todos nós vamos partir uma perna, um braço um dia, ou vamos ter que andar de muletas durante uns tempos, podemos ter uma incapacidade permanente ou temporária. A gravidez faz-nos, a nós, a mim não, mas vão ser mais pesadas, por isso durante o final da gravidez custa mais mexer, é uma incapacidade. O facto de usar óculos, o facto de ser baixo, porque eu outra vez estava no supermercado, queria o meu shampoo especial que estava na última prateleira lá em cima, e tive que vir a um rapaz que estava lá, você que é alto, eu sou anão, tire-me lá ali, se faz favor, aquilo. Se as prateleiras forem todas mais baixas, as pessoas todas conseguem alcançar. Por isso, podem ser coisas muito específicas ou não, coisas do dia-a-dia. Por isso, acho que a atitude correta é desenhar para o leque mais vasto de pessoas, mesmo que não conseguimos desenhar para toda a gente, tentar fazer por isso. Ok. Mais alguém? Será que poderia entrar em mais detalhe sobre o projeto ou a investigação que está a desenvolver em doutoramento? Sim. não sei se eu sei alguma coisa. Eu estou só umas coisas constantes a me perguntar. Isto foi a minha apresentação de pós-pontos de situação. Nós sempre querer assustar muito. Eu quando estava a dar aulas, sabia que tinha que fazer o doutoramento. Ver se isto liga, para poder continuar a dar aulas. E comecei a fazer o doutoramento ainda tinha a empresa aberta quando comecei. Queria fazer produtos para alpinismo. Comecei a fazer uns colchões com cortiça. Eu sempre fui um bocado crítico dos projetos em cortiça, porque é um material português. Porque uma pessoa na Alemanha está sempre a animar para o que é um material português. O projeto ou é bom ou não é bom, ou gosta ou não gosta. Pronto.
o facto de ser português para eles é irrelevante. E não podemos projetar só para os produtos nacionais. Por exemplo, se eu lhe perguntar quais são as cores da bandeira do Botswana, nem eu sei. Eles também não sabem quais são as cores da nossa bandeira, muito menos quais são os nossos materiais tradicionais ou nacionais. Então comecei a fazer coisas em cortiça. Um dos projetos que comecei a fazer era um capacete em cortiça, porque em alpinismo, o capacete de alpinismo, há os de esferovite, como os capacetes de bicicleta, de ciclismo, e há outros que têm uma camada mais dura, para não serem perfurados por uma estalactite ou algo assim. E os de esferovite, se levar uma pancada, a esferovite não recupera. E então ficam homologados e não se podem voltar a usar. A cortiça recupera a forma. Então, numa expedição, se for um mês, se levar um capacete de esferovite, se não puder voltar a usar, é um problema. Então comecei a fazer um capacete de cortiça, porque a cortiça recupera e tem um grau de absorção de choque melhor, ou semelhante, ou do poliestireno. Tinha o protótipo feito, passado um ano e tal, azar dos azares, o Philip Stark lembrou-se de lançar um capacete de cortiça com a Gyro. E o meu projeto, naturalmente, afundou. Não patenteei. Não resolveram um problema, foi só conceito, mas o conceito era a coisa. Porque a produção é cara, um capacete bom custa 150€, por aí. Este capacete, sabem como é que se produz a cortiça, como é que tem que ser maquinado. O preço de fábrica, de hora de maquinação, são 50€. Ou seja, um capacete daquele género, ainda por cima do Stark, devia ser para aí 500, não vi, ou mais, não iriam vender grande coisa. Mas o que me interessava mesmo era que o projeto era o conceito, embora seja ciclismo e alpinismo, o conceito era o mesmo. Era cortiça como absorção de choque. Parte térmica também, etc., mas absorção de choque. Fiquei sem projeto. Por isso é que eu comecei o doutoramento em 2013 e ainda não o acabei também. Além do resto, falo lá e tudo mais, que é muito mais interessante do que isto. Então andei à procura, o que é que havia de fazer, e por um contacto pessoal, falei com a professora Maria Helena Godinho, que é vice-presidente da Associação Internacional de Cristais Líquidos. São coisas muito pequeninas, cristal líquido é um material que flui, mas tem características de cristal. E que algumas das coisas têm estas texturas fantásticas, que estão um cristal líquido visto ao microscópio. Esta imagem tem cerca de 1mm por 3, mais ou menos, mas tem estas texturas que dependem, a cor a passar depende, e a cor que vemos, não existe pigmento, depende da orientação estrutural das moléculas por onde a luz passa. E ela pesquisava estes materiais e com celulose nanocristalina, a celulose é o polímero mais abundante que temos na natureza, e investigam propriedades óticas e mecânicas do cristal líquido, derivados de celulose. Começámos a falar do que é que se poderia fazer. Então a área cruza a ciência dos materiais, materiais inteligentes. Eu não gosto muito da frase smart materials, quer dizer que os outros materiais são burros. Pronto, mas é a designação que se chama isso, se calhar vou mudá-la. E, correndo muito rapidamente, este foi um plano de física, ganhou o prémio Nobel da Física, o Djane, que morreu ano passado. A área de investigação é esta. Tive que estudar a minha química, físico-química é 11º ano. Então, e odiava. E tive que voltar a essa área. Então, o doutoramento, cruzar a ciência dos materiais e o design numa área que seja comum. Pois a questão eu queria investigar a questão das texturas, mas a questão das texturas, estas duas áreas, esta e esta, já abandonei. Eu queria fazer mundos e fundos inicialmente e depois tive que me focar, como acontece sempre. Esta parte do doutoramento era usar as texturas dos padrões dos cristais líquidos como superfície de revestimento estético, puramente, porque as texturas são bonitas. Pá, podia ser uma coisa na área da moda em que, para tecidos, não sei. Comecei a fazer um tapete de raiolas com texturas deste género. As cores estruturais é super interessante, publicámos um artigo gigante, enorme, sobre isto, com o grupo, do grupo de trabalho com que eu trabalho, o trabalho é deles, eu ajudei uma parte. Estas cores destes frutos não têm pigmento, ou seja, a luz quando isso. Vocês já aprenderam que existem cores aditivas e subtrativas, certo? Sim. Também existem cores estruturais, já ouviram falar nisso? Os caravelhos têm reflexos de cores iridescentes, não têm pigmento. Este fruto não tem pigmento. As penas do colibri não têm pigmento, ou seja, a luz quando bate na superfície, nesta superfície, reflete cores, e as cores são refletidas, são selecionadas segundo a orientação molecular da superfície desse material. Estou-vos a chatear muito, não? Se eu puder controlar essa orientação molecular, controlo as cores que reflito. E é o que esta área que quero investigar. A parte que eu estou a fazer atualmente tem a ver com as propriedades mecânicas, ou seja, isto é uma imagem de uma gavinha de uma planta, a olho nu. Isto é uma imagem de microscópio eletrónico.
e as fibras de celulose comportam-se da mesma maneira. Por alguma razão, este foi um artigo que foi publicado pelo grupo de investigação que investigam estas perversões, como os fios de telefone antigos. Enrola, depois há uma parte que enrola bem, chama-se uma perversão. Eu tenho colegas que investigam as perversões do cristal líquido. Então tem nomes como Kinky, não sei o quê, Liquid Crystal, são nomes engraçadíssimos. Há uma parte que investiga esta área, eu investigo as fibras de uma área diferente, depois há uma parte do grupo que investiga membranas feitas com fibras de celulose, que é o que eu estou a estudar. Aqui só alguns. Isto era a parte. Este foi o que se publicou. Está lá. Já descobriu alguma aplicação? Já, era o que eu queria chegar. Esta é a parte atual, só mostrar. O que é que eu faço no dia a dia? Que é interessantíssimo. Faço soluções. Tenho celulose em pó, que se pode tirar de uma couve. Misturo com um solvente, esse solvente fica uma pasta, depois espalho essa pasta com uma máquina num parafilme, que é um material para depois poder descolar, e faço películas com cerca de 0,04 mm de espessura, super grossas. E essas películas são colocadas em suportes, corto aquilo em bocadinhos, isto aqui tem cerca de 5 mm, isto não sei muito bem, é tipo, imagina uma janela com um bocadinho de fita cola, essa fita cola é a minha película. Ponho numa máquina de tração, corto a janela, estico e espero uma hora que aquilo e ver. E uma máquina que tem uns sensores que vê o que é que acontece. Este material que eles tinham na gaveta, o que é que o material faz? Quando eu estico o material, imaginem um elástico. Se eu esticar num elástico, a secção fica mais fininha, vai ficando mais magrinho. E quanto mais eu estico, mais força ele faz, certo? Mas se eu tiver um elástico muito grosso e esticar, faz muita força. Se eu tiver um elástico fininho e esticar, faz menos força. Este material eu estico e ele vai ficando mais magrinho, vai encolhendo. Quanto mais eu esticar, ou consoante, ele vai se deformando de acordo com o tempo e com a temperatura. Se eu esticar mais, deforma-se mais depressa. Se eu esticar menos, deforma-se mais devagar. Se estiver mais quente, deforma-se mais depressa. Há ali uma relação entre o tempo e a temperatura e o deslocamento. E essa degradação, eu estou a estudá-la, para a caracterizar, para eu saber se esticar tanto, ele vai encolher X com a sua temperatura, que é um defeito que o material tem. Eu estou a usar esse defeito para fazer um sensor de tempo e temperatura, ou seja, para transportar comida congelada, ou sangue congelado. Põe-se o sensor, aquilo estica, no início do transporte, quando chegar ao outro lado, se encolheu mais do que X, é porque foi exposto a uma temperatura que não devia ter sido exposto. E é isso que eu pretendo fazer. Este material, o que é que faz? Que é interessantíssimo. Quanto mais encolhe, mais força faz. Que é estranho, ou seja, quanto menor a secção, quanto mais ele vai encolhendo, ao contrário do elástico, que quanto mais grosso, mais forte é, este quanto mais magrinho é, mais força faz. Força é uma escala nanométrica, mas faz mais força. Então estou a caracterizar o material para usá-lo nesse possível produto e a ver se faço alguma coisa com isso. Um dos objetivos é tentar também aproximar os designers destas áreas de hard science. Nos laboratórios. Sou o único designer do grupo. Para eles a dificuldade é explicar umas coisas para eu conseguir perceber. E, por exemplo, dou-vos um exemplo aqui. Quando foi disto da celulose de enrolar, uma destas imagens que está... Isto é fotografado com um microscópio que custa 1,5 milhão de euros, é assim uma coisa louca. E ela enrola, a celulose enrola sempre para a esquerda. Eles encontraram uma fibra que enrolava para a direita. Deu direito a champanhe e tudo, nunca tinha sido visto. E eu, pá, boa, parabéns. Para que é que isso serve? O que é que vamos fazer com isso? E eles também não sabem. Depois alguém pega naquilo e dá um passo aqui, porque eles estão focados naquele micro nicho. O que eu quero fazer lá é tentar aproximar os designers do laboratório e vice-versa. E tentar fazer que algumas daquelas descobertas se aproximem do mercado. Okay? A parte das cores é interessante, eu não sei se está aqui, mas posso te explicar o que é. São as soluções, a máquina que estica, faço estes filmes. Tenho que secar, faço os filmes, seca uma semana, depois tenho que os retirar, tenho que secar outra vez, demora um bocado a fazer os filmes. Depois passo a vida a cortar quadradinhos de material. Para cada ensaio tenho que fazer no mínimo 8 amostras, em cada 8 amostras eu extrago 7.
como eu respiro no material, ele dobra e pronto, já foi à vida. Isto é a máquina, custa uns milhares. Mas a máquina só estica um centímetro. Se eu quiser ter uma amostra e estudar o deslocamento em 400% do comprimento inicial, minha amostra tem que ter 2,5 mm de comprimento. E eu tenho que colá-la num sítio para depois conseguir esticá-la. Pronto. A aprendizagem não foi nada suave. São os testes, etc. Depois tenho que estudar os gráficos, caracterizar. Estou a fazer uma caixa para a máquina para fazer testes com temperatura, com calor. Então, os designers podem alterar as máquinas científicas para fazer outros testes. Isto era uns protótipos para o esquema do sensor em que estou, tem papel também, para o sensor poder ir para o lixo. Agora, vou voltar aqui um bocado, eu não sei se tenho aqui uma fotografia disto ou não. Ok. Este foi um artigo importante que nós publicámos. Este foi um artigo que eu publiquei, que nunca mais vai ter um artigo deste género. Normalmente os artigos, uma das formas de classificar a relevância deles é o índice de impacto, o fator de impacto. Em design, o fator de impacto mais alto que se consegue será para aí 2, 3, não sei, já é bastante elevado. Este artigo teve um fator de impacto de 18,9, uma coisa assim qualquer. Graças aos meus colegas, eu fiz pouco. O que é que eles descobriram? Descobriram que este material, que é é celulose, foi tratado de uma determinada forma. Ou seja, as cores que nós vemos aqui a olho nu é o reflexo da luz. Ele não tem cor e reflete luz. Que é como um escaravelho. E está assim. E depois eu posso lhe aplicar temperatura a um campo elétrico e então a cor que é refletida, isto depois vê-se com aqueles óculos de lentes 3D dos cinemas, para ver a luz polarizada. Ou seja, o material é organizado por camadas, umas estão a rodar à esquerda, outras estão a rodar à direita. E a luz, quando atravessa, a luz polarizada reflete, e a lente, se repararem, porque é que os óculos 3D funcionam? Temos uma lente que vê a luz polarizada à direita, outra lente que deixa passar a luz polarizada a rodar à esquerda e à direita. Quando eu olho para uma impressão, ou um material qualquer, vejo as duas cores, com as duas lentes vejo tudo. A luz que é projetada no ecrã de cinema, tem uma luz, um filme que é projetado que só vejo com a lente esquerda, outro que só vejo com a lente direita, por isso é que vejo duas imagens. Ok? Estão-me a seguir até aqui. Se a luz não for polarizada, eu consigo ver tudo. Estes caravelhos, normalmente eu consigo ver com a lente esquerda, porque a luz, nestas cores, neste tipo de estrutura dos caravelhos, roda sempre à esquerda, então eu vejo com a lente esquerda. Às vezes, se virem os caravelhos, há uns que estão assim uns volumezinhos de resina. Se virem com a lente direita, vê os caravelhos preto. Quer dizer que não há cor, porque só vê a luz polarizada à esquerda e não vê a luz polarizada à direita. Ou seja, não há passagem de cor. Este material que é feito por camadas, se eu lhe colocar cristal líquido no meio, a luz, quando reflete, eu consigo inverter a rotação da luz pela estrutura molecular do cristal líquido. Se eu inverter a luz polarizada, consigo controlar que luz é que quero ver. Então, este filme, este vídeo, esta fotografia foi o que mostrou isso. Eu consigo ter aqui, isto é o mesmo segmento, este bocado, mesmo segmento da imagem. E se repararem, o que está vermelho e verde aqui o que está vermelho fica verde, e o que está verde fica vermelho, ou seja, eu consegui inverter a cor que estou a ver. E eles já conseguem ter uns fresquinhos de solução, sem cor, que refletem verde, vermelho e azul, RGB. Se eu consigo escolher com celulose que cor é que vou refletir, em teoria, se reduzir isso à escala do pixel, posso ter uma folha de papel em que consigo refletir a imagem que eu quiser. Okay? Posso ter um ecrã de papel, sem bateria. Em que eu posso ter uma imagem fixa, uma imagem que altero. Isto é o... Aqui provou-se o conceito. Não se fez ainda isso, mas o passo foi dado. Okay? Mas esta parte eu já abandonei. Agora estou dedicado às propriedades mecânicas. Mas esta foi muito interessante fazer, sim. Bem, eu acho que isto dava ainda outro seminário, muito, sim, isto é, entusiasmante. Sim. Temos que voltar a chamar cá o Nuno. Não vamos terminar, temos aqui um lanche preparado pelo grupo que
portanto vamos passar para um registro um bocadinho mais informal. Esperemos que o Nuno fique um bocadinho mais connosco também para lanchar. Podem-lhe continuar a fazer perguntas e a falarmos sobre estes temas, mas vamos comer, não é? E agradecemos de facto a resistência. Hoje foi um dia particularmente ventoso e particularmente ao Nuno, que sabemos que estava com a voz complicada ainda por cima neste ambiente. Sem problema. Mas acho que sim, estou muito contente, estamos muito contentes com este espaço. E cá estaremos de volta no dia 27 com o Gonçalo Prudêncio. E pronto, obrigada Nuno. Obrigado, foi um prazer.